Só quero começar a lutar logo. Você não faz ideia. Serão massacrados no primeiro ataque. Já lutei em todas as arenas e nunca perdi. Este é o Coliseu. Você não veio para lutar. Veio para morrer. Thank you.
conquistador Cômodo lançou todo o seu poder contra o traiçoeiro forte. Sua fúria justiceira, o todo-poderoso Cômodo acabou com os bretões e a sua insolência. E acendeu no coração domado de Dover a eterna chama de Roma. Porra, mano! Porra!
Elas veem de Cômodo atravessou a floresta. Elas veem de como um lobo. Rápido, está me ouvindo? Rápido como um lobo! Sozinho, estou muito encrencado. Vai me matar com facilidade. Os famosos arqueiros cretões tentaram intimidar o grande Cômodo. General Cômodo se enfrentou sozinho. Se você fosse esperto como eu, pensaria em lutar contra a causa e não o sintoma. Mas que pena, você não é eu. É só um saco de carne pela morte. Muito bem, Damocles. Meus sinceros parabéns. Os perversos bretões enviaram seus melhores guerreiros. Eles pensaram que podiam deter o implacável Cômodo. Guerreiros ferozes e sanguinários como vocês nunca viram. Aceite a sua morte. Você morreu, Júlio!
enganei. Havia muito mais guerreiros ferozes e sanguinários. Damocles tem sido brilhante, não tem? Tão brilhante que eu quero a cabeça dele. 1000 denários! Para quem a trouxer para mim? A recompensa é minha! Lamento, Damocles. São 1000 denários. Vai ser rápido, Damocles. Olhe para você. Damocles, o Vingador! Reproduzindo a façanha do grande General Cômodo? Que besteira! Eu destruí os bretões sem nenhuma ajuda! Agora você nem com ajuda consegue! Nada mais, gladiador! Ah, vamos, Damocles! Deveria estar reproduzindo minhas grandes conquistas! Como ousa me envergonhar na frente de meus servos? Confesso que estou bem preocupado. Por que, Imperador? Ah, queridão. Lutou como um leão o dia todo, mas não parece nada cansado. Não tema pelo seu filho, Imperador. Não temo por aquele merdinha, seu touro. Temo pelo meu bolso. Apostei uma fortuna na vitória dele. Deixe comigo. Seu bolso está a salvo. Oh. Assim como... Merdinha. Seu salvador! Seu Deus!
Você diz proteger Roma. Mas quem vai protegê-lo? De mim! Fedorento! Imundo! Maldito! Sou ou não sou o maior de todos? Silêncio! Vamos, Damocles. Venha se vingar. Aqui! Eu sou Cômodo, não, seu Cômodo! Não, eu sou Cômodo! Eu sou Cômodo! O espetáculo acabou, Damocles! Será ele? Ah!
ele? Ha!
Esses ferimentos não podem ser curados! Yeah.
Será ele? Tente outra vez!
Come on.